chamado para duas coisas: servir a Deus, pregando o evangelho, ganhando almas, e aguardar o retorno do Senhor em santidade. Santidade é um padrão de vida que Deus escolheu para a sua igreja. Não adianta ter posição e não ter santidade por dentro. Você pode enganar os homens que estão na terra, pode enganar a mim, pode enganar a sua mulher, o seu marido, pode enganar o seu pastor, pode enganar a sua presidência, pode enganar a todos, mas não dá para enganar um Deus que enxerga o ser humano por dentro. Este anjo do juízo está correndo a terra, está correndo a terra. John Lennon, John Lennon um dia chegou diante das câmeras, pastor Reuel, bateu no peito e disse: os Beatles são mais populares do que Jesus Cristo. Jesus não era popstar como ele, mas sim o mestre de uma grande religião. John Lennon estava olhando para as câmeras dizendo: nós Beatles somos uma nova religião. A minha Bíblia diz que Deus não recebe esse tipo de afronta e fica impune. Passou algum tempo depois dessa declaração, está ele entrando no seu apartamento. Quando ele abre a porta e escuta alguém chamar ele pelo nome, ele vira e é alvejado com 3 tiros no peito. Eu queria estar lá no dia que descobriram o corpo dele. Ia tirar o pano de cima e ia dizer: me perdoe, John, mas esse primeiro tiro é em nome do Pai. Esse é em nome do Filho. E esse é em nome do Espírito Santo. Ninguém afronta Deus e sobrevive para debochar.